Que Mariú, é? Que é o meu? Tá cozido igual o teu? Olha, povo. Ela descascou o ovo e o meu não tá. Olha, povo. O ovo tá cheio, olha, povo. Olha, Tem que olha. cozinhar. Cozinhar? E o seu quebrado na cabeça, esse ovo? Faz o quê? Olha, povo. Tá tumelado. Olha, povo. Aí, ó. Aí, ó. Não, pô, apesar que tá. Que foi, Maria? Que foi? Quebrou o que tá? Ixi, mas tô melado a cabeça.